Bom, rapaziada, já cheguei em casa. Como vocês viram aí, um takezinho do começo do vídeo. Finalizamos a primeira entrega do dia. A gente tá conseguindo ter muitas encomendas de espetos cru pra revenda, pra consumo próprio. Mano, tá um negócio muito legal. Pra vocês terem noção, em 4 dias a gente vendeu mais de 30 quilos de carne, rapaziada. Um tempo atrás eu vendia isso em uma semana ou até mais, entendeu? E agora, mano, comecei a pegar firme mesmo na venda de espeto cru, que é um negócio que tem um potencial muito legal e tá dando certo demais. Hoje mesmo a gente tem que entregar 300 espetinhos cru para os revendedores, para consumidores próprios, entendeu? Que não vai revender. E ó, eu já realizei uma entrega, rapaziada. Tem uma que o cliente vai retirar, uma que a gente já enviou por motoboy, que eu não gravei pra vocês. Tá muito corrido, rapaziada. Não consegui gravar despachando pro motoboy. Foi um amigo meu que levou pra ajudar. Já tá uma correria danada aqui por causa dos espetinhos. E dá uma olhada o que acontece aqui. Rapaziada. Ó. Acabou a luz aqui da rua, mano. Vocês acreditam nisso? A Copel tá mexendo pra trocar os postes ali, não sei o que que é. E acabou a luz aqui de casa. Eu tava precisando bater tempero porque, mano, tamo acabando com o nosso estoque de espetinho. Eu precisava bater tempero pra fazer mais. E cadê a luz pra bater tempero, mano? Não tinha, rapaziada. Não tinha luz. Então, nossa, atrasou tudo, rapaziada. Atrasou tudo. Tem um cliente que vai vir retirar daqui a pouco. Quem viu aí os vídeos de espetos cru? Sabe quem que é? Um que tem a churrasqueira muito top atrás do carro. Ele vai vir buscar daqui a pouco. Eu tenho que fazer uma entrega lá no centro da cidade, que eu vou levar vocês comigo. Um cliente vai retirar lá no espeto. A outro, o meu amigo motoboy já levou. E rapaziada, depois a gente tem que sentar. Vou mostrar pra vocês detalhe por detalhe de cada pedido. Mas agora o foco é embalar, colocar na bag essa entrega que eu preciso fazer agora e entregar. A entrega, eu tenho que estar lá 3 horas, ó. Agora é 2h40 praticamente. Então falta só embalar, colocar no papel. E esse cliente pediu embalagem térmica minha. Ele viu que eu tenho embalagem térmica e ele perguntou se eu não vendia pra ele as embalagens térmicas também, porque ele não achou pra comprar. Então eu vendi 50 embalagens térmicas, rapaziada, mais os espetos cru. Eu sei que a compra dele ali foi 85 espetinhos. Essa que eu vou levar agora com vocês. 50 carne, 15 cafta e 10 coração. Ou 10 coração e 15 cafta. Alguma coisa assim, rapaziada. Foi um pedido bem legal. Mas é isso, mano. Até peço desculpa aí pela bagunça. O cabelo tudo desarrumado. Vamos colocar a blusa aqui, ó. Que a gente tem que partir pra entrega, rapaziada. Partir pra entrega. Vamos embalar e vamos colocar na bag. Assim que colocar na bag eu volto com vocês pra mostrar tudo certinho. Fechou? Então já vai deixando o like, já vai se inscrevendo no canal e vamos que vamos concluir as entregas de espeto cru de hoje. Porque, rapaziada, tá muito corrido, mano. Tá muito corrido mesmo. Ó, rapaziada, a entrega que a gente vai fazer agora é 10 cartas, rapaziada, 25 coração e 50 de alcatra. Alcatra... 50 alcatra, 25 coração, 10 cafta, rapaziada. Agora falta a gente embalar tudo isso no papelão, passar aqui pra nossa bag espetacular e partir pra entrega, mano. Faz tempo que eu não faço entrega. Estamos relembrando aí os velhos tempos lá da Uber Eats. Só que agora eu tô fazendo entrega dos meus espetinhos, né, rapaziada? Então pode ter certeza que pra mim é muito mais legal.
Queria muito conseguir colocar a câmera no capacete pra ir conversando com vocês, mas a case, a minha case quebrou. Pra quem não sabe o que é isso, é a caixinha que coloca a câmera pra poder colocar no suporte do capacete, enfim. E ainda não chegou a minha nova, então não vou conseguir colocar no capacete pra ir conversando com vocês daqui lá no centro. Mas enfim, vai ter novas oportunidades, se Deus quiser, pra gente trocando umas ideias e entregando os espetos. Agora vamos embalar tudo isso aqui certinho. Vai ser eu dar um tapinha aqui em cima, rapaziada. Vai aparecer tudo embalado, quer ver? Então, ó, um, dois, três e... Aí, ó, rapaziada. Todos embaladinhos bonitinhos, é assim que a gente embala, ó. Coloca aqui dentro a caixinha bonitinho. Carimbinho, ó. Bônus peitinhos, daquele jeito. E agora vamos guardar aqui dentro da bolsa de entregas. Ó, última embalagem que o cliente encomendou aí, ó. Eu falei pra vocês que eu vendi, revendi, né? Porque isso aí eu compro de outro lugar. Vamos fechar aqui. Vamos pegar nosso capacete, rapaziada, e partiu pra entrega. Rapaziada, acabou o estoque dos nossos espetinhos cru. A gente precisa fazer em pouco tempo muito espetinho pra revender lá nas tendas. Então, rapaziada, tá bem corrido. Não dá pra reclamar. Graças a Deus aí zeramos o estoque de espeto cru. Daqui a pouco eu vou mostrar detalhes por detalhes de pedidos pra vocês. A preferência agora é entregar lá pro cliente, porque esse aqui é mais um revendedor dos nossos espetos. Então todos têm horário, né, rapaziada, pra trabalhar. Então, vamos que vamos. Partiu pra entrega daquele jeito. Bora que bora acelerar. Mais uma saindo. Deus abençoe. Daquele jeito, rapaziada. Vamos que vamos para mais uma entrega. Bônus espetinhos de Curitiba, Uberaba, pro mundo, fechou? Acho que chegou. Opa! Quem é? Aqui é 183. Como é que ela é? É esse aqui, ó. Esse aqui e esse aqui é dele. E esse aqui. Certo? Obrigado. Você também. Mais uma entregue. Entregamos para o cliente. Bem no centro aqui mesmo, olha isso. Nem sei o nome disso aqui. Mas é bem aqui no centro. Tem até uma praça aqui. E eu parei aonde a moto? Tudo errado. Tem um vazado aqui. Se passa uma polícia e eu tô com a moto aqui em cima, vai sobrar pra mim, hein? Então, partiu, rapaziada. Entreguinha concluída, graças a Deus. E chegando em casa, vamos organizar as que falta. E partiu entregar, partiu chamar o cliente pra retirar. Vou tá gravando meio na correria, rapaziada. É que pra mim aqui tá muito corrido. Tá muito corrido pra mim. Mas eu não posso deixar vocês de lado, né? Porém, eu também não posso fazer o espetinho mal feito pra poder gravar tudo, entendeu? Então fica meio a meio, rapaziada. Fechou? Marcha pra casa. Daqui até em casa é uns 10 quilômetros, mano. Uns 10 km até em casa. Satisfação demais. E esse cliente nem vai revender aqui, mano. Vai revender em Colombo. Quem conhece aí o Curitiba sabe, mano. É longe de onde eu moro. Eu moro no Uberaba. Vai ser revendido em Colombo, mano. Olha onde a gente tá chegando. Deve dar uns 20 km lá da nossa região, mano. Olha onde a gente chegou, rapaziada. Eu nunca imaginei isso. Satisfação demais. Vamos voltar pra casa. Tá começando a chover, mano. Olha pra cá como é que tá o tempo, mano. Tá caindo umas gotinhas. E eu não trouxe capa de chuva. Então, não posso perder tempo. Mas o importante é que a entrega foi concluída. Esse que é o mais importante de tudo. Se tomar chuva, não tem problema, não.
Céu de menos, né? Bom, rapaziada, da série. Minha casa sem luz ainda continua. O Copel ainda não ligou a luz, rapaziada. Vocês acreditam? Conseguimos finalizar todos os pedidos. O cliente veio retirar agora há pouco a última encomenda. Cê é louco, rapaziada. A gente tem que parar pra contar quantos espetos foram produzidos ao total hoje. Mas eu chuto que foi beirando uns 500, se não passou. A última remessa de espeto tá aqui, ó. Que é pras vendas agora. Tá tudo aqui pros dois pontos, tudo organizado, bonitinho. Mano, achei que a gente não ia aguentar hoje, rapaziada. Desde as 8 da manhã, produzindo, desde as 8 da manhã, conversando com o cliente, vendo se vai dar tempo e recebendo encomenda. Chegou aqui pra mim, ó, da Santa Massa, queijo coalho, os pão de alho, ó. Chegou aqui também. Mano, correria total. Mas agora a gente tem que sair pras vendas, né, rapaziada? Depois de finalizar todos os pedidos, a gente tem que sair pras vendas. Foram 5 encomendas, rapaziada. 5 encomendas. Dessas 5, 3 eram pra revendas e 2 pra consumo próprio. Mas hoje eu achei que a gente não ia conseguir abrir as tendas, rapaziada. Porque realmente a gente zerou o estoque. Zerou o estoque. Agora a gente não tem mais carne, a gente não tem mais nada. Vocês sabem do que é nada. Nada mesmo. A gente tá indo até com os espetos a menos pra tenda, pra vender. Porque tá faltando espetinho, rapaziada. Tá faltando espetinho. Não tem mais produto, entendeu? Não tem mais produto. Hoje é sábado. Agora só na terça pra começar a chegar as coisas. Quero ver como é que a gente vai fazer na segunda, rapaziada. Quero ver como é que a gente vai fazer na segunda. Mas a gente vai ter que se virar. O negócio é pegar essas caixas, sair, vender, faturar um pouquinho mais. Daquele jeito, né, rapaziada? E como esse vídeo não é de vendas e sim de espeto cru, a gente não vai lá pras vendas.